Galera, beleza? Aqui é o Felipe com o episódio 13 de Felipe Sobrevivendo. E é o seguinte, eu consegui aqui uns haters, cara, pra gente gravar aqui os episódios de Felipe Sobrevivendo. Se podem as águas, galera, e as nuvens. Google realístico, galera. Tem que ser haters são seus, cara. Até eu vou mostrar aqui. É seus, cara. Só vocês pesquisarem esse aqui aí na internet que vocês vão achar, tá? Mas enfim. Eu vou continuar lá minerando nesse episódio, cara. Nós vamos tentar assar diamantes, cara, nesse vídeo. Só antes disso, galera, eu vou ter que pegar madeira ali. Mas caso assim, galera, se vocês não assar, pelo menos vocês querem explorar nas cavernas. Até eu não posso esperar logo que saia 1.17, porque pra quem não sabe, é a atualização das cavernas e das montanhas. Aí caso nessa atualização surgir uma montanha bem grande aqui perto, aí vocês saquem o que fazer por lá, cara. Olha como fica lindo com os haters. Por acaso que é só isso que eu vou levar, além de levar mais ferro. Essas que aqui só vão indo pra fornalha. E essas madeiras também. Só esse cu que eu vou comer primeiro, tá? Bom, galera. E aqui tá. Então, o que a gente vai fazer agora é minerar. Que eu vou levar aqui dois baldes de qualquer maneira. E uma pá. Certo, vamos lá. Bom, a gente fez a caverna pra lá, galera. Como continuação. Mas essa aqui a gente vai fazer pra cá. Por um outro caminho, tá? Que a camada. Isso, vamos que a camada cresce. E só assamos perto, só tô coletando. Pra quem que não viu, teve Fix Explain 11 aí no canal, tá? Aí eu ia esquecer que tá a série aqui, aí eu tracei que é episódio pra não ter sala abandonada, tá? Quando eu ver que tem alguma necessidade, aqui é só. Pra que essa popô?
E aqui façamos redstone que vai ser útil, galera. Passamos mais esmeraldas. Acredito que a gente pode passar diamantes aqui facilmente, galera. Vem pra cá, não tem. Que a gente compra é o obsidian. Bom, eu vou ter que fazer outra picareta de ferro aqui.
Eu só acabei pegando a foca aqui. Se fodeu! Perdi tudo. Eu tenho que tomar cuidado com essas coisas. Por sorte é que eu tinha colocado ferro aqui. Eu não vou mais me meter na caverna, cara, galera, nesse episódio. Ah, peraí. Vou passar uma ensada. Galera, e provavelmente o próximo episódio eu volte para as construções, tá? Que nós temos que passar nossa casa aqui que ainda não foi feita, tá? Se eu for jogar em off, que aí eu vou querer encaixar o terreno aqui plano, tá? Galera, para se construir, tá? E também se eu jogar bastante noite em off, eu mato as aranhas pra fazer a pegar fio, cara, pra sair fazer os sanganes. Aí, pai, a aranha tava no Pacífico e eu nem percebi. Só pra eu ir bem, eu vou coletar a madeira. Eu ia parar, foi. Mas eu vou ver se eu volto ainda pras construções, cara. Ou se o próximo episódio já se a gente continua explorando, cara. Pensei em fazer a nossa casa ali na caverna mesmo, só tipo fazer o nosso quarto, galera. Porque essa série eu não quero me focar muito com construção, galera.
deixem aí nos comentários se vocês vão querer episódios com Shakers, cá. Com esse mod com as sombras ou não, cá. Aí eu quero saber disso de vocês, cá. No TikTok, foi lá, cara, galera. Eu vi isso lá, o TikTok, aí se você não viu, foi lá, cara. Então é isso, galera. Vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!